E aí, galera do Univale, tudo bem com vocês? Meu nome é Kaique Santos Teixeira, sou o criador da BTQ, principal rede informativa de engenharia química do Brasil, e hoje, o convite da Univale, eu vim falar sobre engenharia química. Definir engenharia química é algo praticamente impossível, mas eu vou tentar num curtíssimo espaço de tempo. Pessoal, engenharia química está no dia a dia, engenharia química é vida. Não existiria a vida hoje como é concebida sem a engenharia química. A engenharia química está nos detalhes mais intrínsecos da humanidade. A engenharia química vai muito além aos cursos de graduação em engenharia química. A engenharia química é datada desde o surgimento da vida como um todo, certo? Engenheiros químicos trabalharam em busca do crescimento da vida e melhoria de vida em relação a todos os aspectos. Então, você tem melhorias em setores energéticos, melhorias em relação ao dia a dia mesmo, desde a criação de fraldas descartáveis até processos que possibilitaram o crescimento de produção de alimentos. Então, o engenheiro químico está em todas as etapas do processo. O engenheiro químico está em todos os lugares. Então, gente, ó, em 2015, eu lembro que eu criei uma definição sobre engenharia química e é essa que eu quero partilhar com vocês hoje, tá bom? Ser engenheiro químico é lidar com processos, projetos, gestão da qualidade, controle e otimização. Ser engenheiro químico é gerir pessoas, gerir uma sala de aula ou até mesmo uma refinaria. Ser engenheiro químico é contribuir para o crescimento do planeta. É empreender sem jamais esquecer da sustentabilidade. É inovar, pesquisar e buscar novas tecnologias. É construir reatores ou até a sua própria empresa. Ser engenheiro químico é acreditar no futuro em meio à crise e vencê-la. É ser o que você mais desejar, seja você. A engenharia química é a engenharia universal. É por isso que a BTQ luta e é por isso que a BTQ tem o maior orgulho de ser essa rede informativa específica sobre engenharia química. Se nós somos uma rede de engenharia química, nós somos uma rede universal. Se você optou pelo curso de engenharia química, você fez a melhor escolha do mundo. Você optou pelo curso que vai te dar maior amplitude. E por conta disso, é fundamental que você tenha um foco. Ao longo de sua carreira, busque encontrar qual área da engenharia química mais se adequa ao seu perfil. Corre atrás, estuda bastante, seja autodidata. Visualize a área que você quer atuar da engenharia química e corre atrás, vai para frente, que eu tenho certeza que você vai ser não só bem-sucedido, mas você vai ser muito feliz dentro da engenharia química. Tá bom, gente? Meu nome é Caíque Santos Teixeira. Forte abraço, galera do Univale. Espero um dia estar com vocês aí presencialmente. Nunca estive presencialmente com vocês. Espero que no futuro próximo esteja aí com vocês também. Tá bom, gente? Grande abraço, valeu e até uma próxima.